Muitas vezes, pessoal, dentro do DBD, vocês tentam fazer coisas que nem tem necessidade, saca? Um erro que todo jogador comete é ver um cara que é muito bom fazendo algo de uma maneira fácil, de forma fácil, e achar que ele também tem que fazer aquilo, tá ligado? Vocês têm que entender que geralmente criadores de conteúdo jogam para criar conteúdo. Nem todos jogam da forma correta, entende? Entende o que eu quero falar aqui? Vocês conseguem pegar essa visão? Nem sempre o criador de conteúdo que você está assistindo está jogando o DBD da forma que ele deve ser jogado. Ele está jogando para criar um conteúdo. E aí você acha que aquela forma de jogar é uma forma positiva de gameplay, mas ela não é. Ela é uma forma burra, idiota, entende? E mais prejudica do que ajuda o próprio time. Mas como você gosta do criador, você vê ele fazendo e dá certo para ele, é muito divertido porque ele ri e tudo mais, você quer fazer também, entendeu? E aí vocês acabam querendo fazer mais do que vocês deveriam fazer. Ou, às vezes, fazem menos do que poderiam. Ó, essa build aqui, como vocês podem ver, é uma build de aura completa. Eu vejo a aura de todos os meus aliados curados. Eu vejo a aura de todos os meus aliados machucados. O tempo todo, cara. Então, assim, pelas auras dos meus aliados, eu consigo me localizar e fazer a leitura da partida, do que deve ser feito, tá ligado? Mas isso aqui é uma build muito gostosinha de jogar, cara. É como se fosse um wallhack isso aqui, tá ligado? Ó, ela tem o gancho branco. Ela tá vindo lá, ó, a gente já viu. Eu vou parar o regresso desse gen. Como eu sei que tem dois aliados aqui, e eu vou passar pra esse save. E eu passo como? Passo por aqui, ó. Passo o safe, ó. Ela vai vir ali, ó, ela vai me ver. Então vou esperar, tá vendo? O cara tá passando lá no fundo, não preciso me expor. Posso ficar só paradinho aqui, tá bem de boa, tá vendo? Talvez ela pegue minha aura com chute. Então vou tomar distância. Não pegou, vai voltar Hulk. Ó. Aqui a gente passa aqui. Para no drone, o cara vai retirar o drone, a gente faz gerador, não tem segredo. O save já foi feito, o drone foi tirado, a gente popa o gerador. Dois, os outros dois estão lá, a Adriana não tá em chase com ninguém, é só observar na HUD. Agora ela pegou chase no Ace, ou seja, ela quer tunelar o Ace até a morte. O Ace tá indo pra casa que tem loop, tem pallet, ele tem que ficar seguro ali, talvez ele tenha o DS. Vamos confiar que ele tem o DS, vamos manter no gerador aqui. A Lara tá seguindo ele, é o tipo de play que não é boa. É o tipo de play que não é viável estar fazendo. Ela poderia estar em gen valorizando muito mais a chase do Ace. A nossa sorte é que a Adriana largou o Ace e foi na Lara. Beleza, sem problemas. Erro da Adriana. Sorte nossa. Mas a play da Lara, no geral, uma play ruim. Tá? Você tem que saber fazer esse tipo de avaliação. Vamos curar o Ace aqui. Tranquilo. Mano, ela vai vir. Vou sair Ace. Vai ela give a Lara. Não, não giveou. Vamos manter aqui a cura. A Lara vai entrar em chase novamente com ela. Levou ela lá pro fundo da escola. A gente pega esse gen aqui da casa. Que a gente sabe que tem um gen aqui. A gente faz o gen aqui. Observando a HUD. Enquanto a Adriana tá em chase. Significa que ela não tá com a gente. Porque a gente sabe que o nosso parceiro tá lá do outro lado do mapa. A gente vem aqui, ó. Pega o gerador. E aí, tranquilo. Vamos fazer o gerador. Esse aqui não devia estar aqui. Fez a leitura errada da situação. O gerador explodiu, a gente pega de novo, não tem problema. A Adriana tá ali, vindo pra cá. Agora a gente tem que observar a HUD pra saber se a Adriana. Não precisa nem observar a HUD, né? Aqui a gente vê a aura. A gente tem que ver se a Adriana vai pegar chase com alguém. Ah, ela pulou lá embaixo da escola, mano. Aqui a gente tem tempo de sobra pra fazer gerador, tá tranquilo. Zero preocupação. Eu tô em gen, sou o único em gerador. Os outros dois ali são obrigados a fazer o save. Ah, Damon, mas o cara não foi pro save, mano. Você não tem culpa, tá ligado? O Ace ali tem que fazer o save, ó. É obrigação dele esse save. Por quê? Porque eu tô no gerador. E ele sabe que ele tem a HUD. Então o save é dele e da Claudete. A obrigação é deles fazer o save, não minha. É só manter o gerador, cara. Não solta o gerador. Ela ainda tá em chase com a Claudete. A gente tá vendo na HUD, tá tranquilo. Os caras estão fazendo reset. Nosso jogo tá avançando. Damon, como que você sabe que o jogo tá bom pros sobreviventes? Olha ali, ó. A HUD, como é que tá? Três em gerador. Três curado, só a Claudete em chase que é a que tá machucada. O jogo tá excepcional pra gente. Isso aqui é três escapes tranquilamente, tá? A Adriana parou de fazer chase com a Claudete aparentemente. Não, a Claudete ainda tá em chase, mas não tá aparecendo as garrinhas ali, ó. Vamos ficar de olho na porta aqui, de qualquer maneira. A Adriana chegar de surpresa aqui, a gente solta. A Claudete ainda sem garrinhas de chase. Não pegou chase com a Claudete ainda. Ó, aparentemente ela tá em chase, só que não entrou
Não, largou a Chase com a Claudette. Tá lá na escola agora. Vamos colar ali com esse. Vamos tirar esse drone aqui pra não atrapalhar a gente. Fazer o gen com esse bem tranquilinho. Em dupla. Não precisa curar a Claudette. Ela se vira sozinha. Ela também tá longe da Chase. Não tem problema nenhum. A gente tá vendo que a... E a Lara cegou ela ali embaixo, com a lanterninha dela, tá segurando uma chase tranquila, gastou a palete lá embaixo, a gente já pegou essa informação, pela movimentação dela. Ela pode estar vindo pela frente, tem que tomar cuidado, não, tá vindo pelo fundo. Aqui eu consigo tancar um pra ela, então ou eu vou tancar, pronto, ganhamos mais tempo. Eu tenho uma palete aqui, tô tranquilo, se ela vier em mim, pego a casa aqui, e o Ace volta pro gerador se ele for inteligente. Ela ficou neles. Se ela ficou neles, eu volto pelo gen. Volto abrindo aqui, ó. Pra tomar distância, tá vendo? Fico safe na pallet. Deixa ela dando chase lá e pego o gerador aqui, ó. Faz a leitura da movimentação do assassino. Toma a distância dele. De acordo com as estruturas que você tem a seu favor. Ela vai guivar ali e vai vir pra cá. Óbvio. Então a gente corre o mais longe possível da Lara. Precisamos de um loop extraordinário? Não, precisamos do canto do mapa. Somente o canto do mapa. Então a gente morre aqui, ó. Tá? Não tem segredo. Ela vai me pegar porque não vale a pena voltar lá. Se ela voltar, o cara vai levantar a Lara e ela perde os dois ganchos, talvez. Se eu tiver Unbreakable. Então ela imaginando que eu possa ter Unbreakable, ela não volta nunca. Aqui a gente ganhou o jogo. Não, deu gancho branco. Infelizmente eu tinha gancho branco. Tinha esquecido do gancho branco. O gerador voltou um pouco. A Claudette se escondeu. Passou pro save, tranquilo. Ela não viu. Ela foi comentar o Ace. Aqui a gente pode comentar esse gen aqui. Ao invés de pegar o gen que tá pronto ali, ó. Eu posso começar isso aqui. E falar pra Claudette ir pra lá. Olha lá. Vai pra lá, Claudette. Pega aquele gen. E eu fico aqui. Por quê? Porque se a Adriana voltar pra acampar ali, eu tô fazendo aqui. Eu tô avançando aqui. Então tô tranquilo. Visão da situação eu tenho, ó. Tem visão dos dois lados. Já vi que ela tá vindo. Vou saindo aqui pra longe do gerador. Provavelmente o Ace vai colar agora com a Claudette. Eu já tô vendo a hora deles. Eles vão terminar o gen e eu caio lá do outro lado do mapa. O mais longe possível. Talvez eu chegue na pallet. Talvez não. Vou tentar. Cheguei, beleza. Suave. Caí. Medi errado ali o checkspot. Beleza. Ela não vai me pegar. Vai querer esse lugar. Não, vai pegar. Pegou. A gente vai de gancho. E a galera tá abrindo o portão. Tá tranquilo. Não tenho nenhum pingo de intenção de sair vivo dessa partida. Pra mim já tá tranquilo. A missão já tá cumprida. É isso aí, GG. O jogo acaba aqui pra mim, tá ligado? A partir do momento que a galera tá safe ali, só abrindo o portão. Vamos ver a movimentação do pessoal. Ó, passou tranquilinho ali o Ace. Sem problemas aparentes. Eu vou puxar aqui pra trás. Junto com a Claudette. Tem um portão aqui. Não sei qual a porcentagem, mas talvez dê tempo. Ela tá na Lara. O Ace vai pra ajudar. Aqui eu vou ver se eles vão querer salvar. Eu pego uma cura aqui, tá ligado? Aí eu tento ajudar também. Você quer ajudar? Vai lá, vai lá, vai lá. Vai lá. Vai lá. Ela queria que eu abrisse o portão pra ela ajudar. Me curei. Aqui agora a gente vê qual vai ser o... Olha lá, o gancho tá ali. Tá meio longe dos portões. Talvez possa ser um save muito difícil. Vamos ver. Talvez o Ace consiga salvar agora. A gente já corre no portão antes e já abre o portão antecipando a play. Vamos ver qual vai ser a movimentação do Ace. Se ele fizer o save, a gente abre o portão e vai pro tanque. Se ele não fizer o save, a gente tenta ajudar no save. Vamos ver, ó. Vamos ficar aqui pra gente cuidar do portão. A gente não pode deixar a Adriana chegar aqui, o portão tá fechado, porque ela pode derrubar alguém. Então é só manter aqui, ó. Mantém aqui e vamos ver o que eles vão fazer. Eles salvam lá, a gente abre aqui. E a gente já corre pro tanque, entendeu? Ó, Claudete passou. Vai tomar o hit, o Ace. Não tomou o hit, salvou. A gente abre o portão e corre pro tanque. Simples, simples, simples. A Claudette não conseguiu passar. Aqui eu vou só caminhar para não dar informação para ela. E vou tentar me esconder aqui para poder salvar a Claudette, cara. Se eu conseguir salvar a Claudette, ela vai embora e eu morro. Não tem problema. Ela jogou bem, merece sair viva.
ver qual vai ser a movimentação da Adriana. Talvez ela coloque no mesmo gancho. Se ela vacilar, eu salvo. Vamos deixar ela ver a gente. Vamos agachar aqui. Se ela vacilar, eu salvo. Não me viu. Visão de foco dela não estava no lugar certo. Deixa o drone passar, a gente se movimenta. Na hora que ela bater, eu vou pro save, mano. Só ver. Já. Acho que eu não saio vivo, mas ela sai. Tá de boa. Já. É isso. Entenderam basicamente como funciona a leitura de jogo pelas auras? Gostaram? Muito bom, informações valiosas. Uma leitura muito precisa também, né? Baita noção de jogo. Sim, bem precisa. Enfim, a ideia é essa, tá ligado? O que eu gostaria de fazer nessa partida, eu fiz. Eu entrei nessa partida contra a Adriana, né? A partir do momento que eu entrei na partida ali, logo de início eu percebi que a gente conseguiria tirar 3 vivos, porque eu vi que um cara tava com uma chase considerável e os outros estavam fazendo geradores. Então, eu já fiz a leitura logo de início que era possível tirar 3. Eu não tenho intenção de sair vivo, então se eu puder tirar os 3 aliados meu, eu tiro tranquilo. Beleza, eu morro, não tem problema. Desde que eles joguem bem, senão eu só vou embora. E eles fizeram o gameplay direitinho, eu tô ali o tempo todo vendo a aura deles, eu vi a movimentação, vi que eles jogaram bem, jogaram certo. Né? Tirando a Lara, que atrasou um pouco o early game nosso por conta de ficar correndo atrás com a lanterna. De resto, foi tudo muito tranquilo. Então, o meu objetivo na missão foi concluído. Meu objetivo na partida foi concluído. E esse foi mais um Cortes do Zedaemon. Se você gostou desse conteúdo, se inscreva no canal, clique no sininho para não perder as notificações dos próximos conteúdos que virão por aqui. Deixa seu like aí para estar fortalecendo o nosso trabalho e muito obrigado, tá bom? Abraço!